suis-je parfois fragile? Ai-je vraiment le choix? M'arriverait-il d'être à cran tout bas? Pensais-je à la mort? Estamos aqui com Cláudia G. Oliveira, a nossa colunista do jornal A Tribuna, né? É, momento divino. Momento divino. E é divino mesmo, né? Porque é aquele momento em que a gente toma uma tacinha de vinho, acompanhada de uma boa comida. Me conta, Cláudia. Explorando um pouquinho esse caminho do vinho aqui na Baixada. E como que isso surgiu na sua vida? Quando eu tinha os meus 30 e poucos anos, eu ganhei um livro bárbaro, o que falava sobre vinho, como se cuida de um vinhedo, como se faz um vinho e tal. E aí eu fiquei muito interessada, até que fui fazer cursos direcionados para isso. Eu adoro, e hoje nós vamos fazer... A Cláudia vai me ensinar, me coordenar... Longe de mim. Numa casquinha, numa receita maravilhosa de casquinha de siri, que no final, na hora de provar, nós vamos harmonizar com um vinho, né? É, vinhozinho, claro, com certeza. Então vamos lá, Cláudia, o primeiro passo da receita então? Bom, olha, os ingredientes acho que você já vai passar, né? Isso. Mas o que a gente tem que fazer em primeiro lugar? Hidratar o creme de cebola, que é o tempero da nossa casquinha de siri. Eu não uso sal, nada de outros temperos mais normais, assim. Então a gente tem que hidratar o creme de cebola com o puro purê de tomate. Listen up, brothers and sisters, come hear my desperate tale. Eu já trouxe a carne de siri já cozida lá de casa para dar uma agilizada no preparo, né? Então a gente tem que agora, depois de hidratar o creme de cebola, que é o nosso tempero principal, a gente vai colocar a manteiga no fogo para refogar a cebola. I saw a man eating celery, so I beat him black and blue. If he ever touches a sprout again, I'll bite him clean in two. I'm a political prisoner, trapped in a windowless cage, 'cause I stopped the slaughter of turnips by killing... A gente vai jogar o tomate puro purê, que tá misturado com o creme de cebola, que tem sal e tem vários temperinhos, né? You are the one for me, for me, for me formidable. E me conta uma coisa, Cláudia, aprendeu com quem essa receita? Ah, essa receita é da dona Nídia La Femina. A dona Nídia foi a primeira entrevistada aqui do nosso quadro. Ah, que maravilha, porque ela é sensacional, sabe tudo, né, da cozinha. Agora vamos colocar o creme de... o leite de coco. Ótimo. Né? Eu já vou colocar... uma pitadinha do azeite de dendê. Obrigada, Cíntia. Eu vi que tem um ingrediente secreto aqui. Tem uma coisinha que, na realidade... Não aprendi com a dona Nídia, foi assim, com o tempo a gente vai brincando de cozinheira, né? Uma vez eu coloquei um pouquinho dessa especiaria que você tá comentando e eu achei que ficou bem bacana, lembrando assim uma comida indiana e tal. Eu pus uma pitadinha da canela. Vamos pôr um pouquinho também de pimenta? Vamos. Dá licença. Agora eu vou jogar a salsinha. E vamos deixar ele cozinhar um pouquinho. Aí quando a gente tirar pra servir,
a gente joga mais um pouquinho de salsinha. E, aliás, esse prato, depois de pronto, a gente vai colocar nos potinhos, nas forminhas, né? Nas casquinhas mesmo. Certo. E vai gratinar com um pouquinho de queijo ralado. You can whistle a tune by balloon. You can even eat a bag with a silver spoon. But just can't eat hot soup through your bare hands. You can hang like a baton and dance with your cat. You can even use your undies as a pirate's hat. But just can't eat hot soup through your bare hands. So if you wanna keep up top buck water. If you wanna find yourself top dog in the catbird seat, then don't you try to do what you ought not to. You better concentrate on doing the things you can. Pessoal, já estamos aqui com a nossa casquinha. Olha que mimo, que fofa que ficou. Uma gracinha, já tá gratinada agora. Apresenta o vinho, por favor. Então, para combinar, harmonizar bem com esse prato, a gente vai servir um vinho rosé, que vai combinar super bem, porque tem uma acidez super intensa e também um toque, assim, um tanino delicado, que vai dar uma robustez para o prato junto com o vinho. Esse produtor, ele é muito consagrado nessa região do sudoeste da França, porque ele tem vinhos da uva Taná muito importantes no mundo. Então, dizem que ele tem vinhos bem correlatos com os vinhos de Bordeaux. Então, para nós é um privilégio poder provar o vinho do Alain Brumont, que foi cedido pelo nosso amigo, né? É, nosso patrocinador da Enoteca Decanter e do Vila Borghese Supermercado Carlos. Também a Maré Vida com essa carne de siri maravilhosa. Vamos lá, Cláudia, vamos brindar. Perfeito. Fecha, né? Só que eu queria dar uma dica para vocês. Não façam numa tigelinha tão pequenininha. Façam num refratário grande, porque vocês não vão ficar só num sirizinho. Muito bom. É. Muito obrigada, querida, por ter aceitado o nosso convite. Obrigada, por estar aqui com a gente, nesse outubro rosa, com um vinho rosa, uma casquinha rosa. Um brinde, então. Obrigada pelo privilégio de estar aqui. Um brinde às mulheres no outubro rosa, que ainda há esperança. Amém. Arriverait-il d'être à cran tout bas? Pensais-je à la mort pour enfin arrêter d'être si fort? Sais-je au moins pleurer? Non, jamais, au grand jamais. Regardez, est-ce que je tremble? Non, jamais, plutôt crever que laisser la vie me descendre. Non, jamais, jamais, au grand jamais. Céderai-je dans mes bras la place de ma guitare à une bague au doigt ou à ces filles d'un soir? Suis-je d'effroi glacé quand je monte sur scène?